Que vai rolar hoje? Caminhar lá fora. Fala com seus amigos. Ei, amigos. Oi, amigos. O que eles têm que fazer? Caminhar na floresta. Faz bem pra saúde. Faz bem pra saúde. Olha, leva o papai e a mamãe. Leva o papai na mão. O irmãozinho, quem tiver. E o meu irmãozinho, quem tiver. E o like? Deixa o seu like. Deixa o seu like. Manda deixar o seu like, inscreve no canal. Deixa o like e se inscreve no canal. Ativa o sininho. Ative o sininho também? Um beijo pra todo mundo. Bom, vamos descendo.